Aqui então, dando sequência, vai vir o where, né? Eu vou até copiar do controle da categoria, que essa parte aqui vai ser bem parecida. Nós vamos ter o where com like, a paginação, né? Vamos ter ordenação também, né? Eu vou colocar aqui, ó. Não vamos ter isso aqui, porque ele não trabalha ali com condição. É, aqui não vai ser o campo do nome, né? Vai ser o campo de número do comprovante que está na tabela entrada. Então, número comprovante, ok. De acordo com o número do comprovante, ele faz a consulta específica. Ele vai ordenar pelo ID da entrada, beleza. ID da entrada em ordem decrescente, tranquilo. Aqui nós vamos. Vou até colocar o e.id entrada, porque eu tenho ID entrada na tabela de detalhe entrada também. Então tem que tomar cuidado com isso aí. Nós vamos precisar, toda vez que você utiliza, isso aqui já é de SQL mesmo, né? Comandos aí, SQL. Então, toda vez que você utiliza um cálculo, como nós fizemos aqui trabalhando com o SAN, você precisa colocar os valores que estão antes desse cálculo agrupado dentro de um group by. Então, eu vou pegar todos os valores até o estado que está antes desse cálculo e vou colocar aqui, ó, no group by. Beleza, eu faço um agrupamento daqueles valores. Paginação pode ser 7 mesmo, né? Aqui vai ser venda. Ponto, venda não, né? Nossa, essa entrada é na compra, não na venda. Então, compra ponto. Aí nós vamos fazer uma pasta chamada entrada que ainda não existe ponto index. Então esse vai ser o nosso caminho. Você compra ponto entrada ponto index. E aqui a minha variável, meu objeto, né, de entradas vai receber a variável entradas que foi feita ali acima. E vai com isso executar essa consulta, essa query aqui. Então, beleza. Aqui embaixo, vamos fazer o seguinte. Quando ele estiver criando, nós vamos precisar de fazer algumas consultas também. Então, eu vou criar aqui uma variável chamada pessoas. Ela vai ser referência da minha tabela de pessoa. Ok. E aqui, eu vou criar uma consulta para ela, né? Um where. Opa, faltou aqui o traço. Um where. Quando tipo, campo tipo pessoa, ele receber fornecedor. Então ele só vai fazer essa consulta para mim quando esse campo receber fornecedor. Ok, assim eu já evito dele mostrar os clientes. E aqui eu crio um get, melhor fazer tudo junto aqui mesmo, para que ele capture isso. Get, ok. Beleza. Aqui abaixo eu vou criar uma outra variável. Vou chamar essa variável de produtos. Essa minha variável de produtos, ela vai vir da minha tabela de produto. Ok. Beleza. Eu vou chamar de pro, porque eu vou precisar de utilizar mais de um recurso aqui. Então, toda vez que eu crio essas referências, é que eu vou precisar de estar trabalhando aí, selecionando mais de um recurso. Vamos trabalhar com select. Select. Eu vou selecionar, né, o meu campo código e vou concatenar com o nome. Quando eu quero fazer uma concatenação, deixa eu só dar referência aqui, né, da minha tabela. Quando eu quero concatenar, eu utilizo um parâmetro raw e aqui dentro dele eu passo um concat, dessa forma, que é de concatenação. E aqui eu coloco os campos nos quais eu quero concatenar. Eu quero concatenar o meu pro.código, pro é a sintaxe aí, né, o apelido dela, com um espaço vazio e depois eu quero concatenar novamente com o nome. Perfeito. Então eu tenho aqui justamente esses campos. Aqui antes de fechar, eu falo que eles fazem parte da tabela produto. Ok. Aí sim ele pode então aqui fechar, né? E eu vou colocar o seguinte: após aqui ele fechar, antes dele fechar o meu select, eu vou colocar um outro campo também para que ele mostre o ID. Então, pro.id produto. Beleza. Então eu tenho aqui ele exibindo, na verdade, dois campos, né? O primeiro campo vai ser o código do produto e o nome. Então, código e o nome, esse código é o código de barras. E o segundo vai ser o ID daquele produto. A consulta, então, vai trazer para mim essas duas informações. Aqui ele vai redirecionar depois para o meu compra. Compra entrada.create. Nós vamos trabalhar
nele ainda, né? E aqui falta só um detalhezinho para a gente executar isso aqui. Na próxima aula a gente trabalha isso.